não enfia lá não, com essa cara dele. Ainda tá descendo lá, ó. Essa, Renata, o que tá acontecendo? Não, você tem que pegar a ponta da corda lá, Rafael. Tá, Rafael, joga pra lá a corda lá. Não, tem que ver, você tem que ver o nosso acampamento. Mas tá 2 dias de chuva aqui, ué. Mas nem pescar, mas não pescou, só chuva. Eu botei meu calendário, ponte comprida, esperar as fotos sair do norte daqui. Ô, a chuva. Não, ó, que nós, ó, que lá em Mozarela começou. Lá em Itapuã, tá comprando? Ah. Não, deixa eu ver. Lá que nós. É, galera, a turma chegou, né? Passou mal, nós estamos descarregando. Olha o tanto de carro de gente que tem aqui. Tá lotado, lotado. Mesmo estando com chuva, tá cheio de gente. Não, mas tá bem limpo já. Não, mas... Cê, ó, você quer ver tampado? Mas chegou no nosso arco de hoje? Sim. Tampado, tampado. Quem é lá? Oi. É. De dia tá bom, de noite é tudo. Você tem que ver, esse aqui é Júlio. É, Júlio é tudo sequinho, né? É tudo sequinho, isso aqui ficou lotado. Limpinho. Tá? 300 carros, aqui é pouco. É, eu não confio, então. Não. A chuva foi até mansa, ela ventou muito? Ventou. Não, o Henrique não ventou não. Não sei se é porque nós tá lá, parece que o vento não vai lá. Você tá lá na praia, viu? Não, tô aqui no Pirarara. Não, ventou, ventou, mas depois foi chuva e ventou. Você pegou peixe? Não, me pescou até hoje, hein? O Ronaldo ali também. Você pegou, né? Pescou, eu tô só com o Zé lá de trem. Mirim. Ó, olha que é o lugar bom. Mais que é nóis, ó. Ah, eu me arranco no garbão. Tem que falar em nada, menino. Já passar o mapa. É, já passa o mapa e caminho, viado. Ficar lá dentro do fio. Bolinha, no lugar do cara que pegou os mandos B. Eu já tô subindo já. Vamos embora, bora descer. Hã? Fala.
Danilo, você fez off-road, já torou. Pra chegar você. Aqui tem que gostar, né? Rapaz, vou falar pra você, viu? Bom, bom, vamos embora organizar com o Rafael. Tá doido de pegar um peixe, não pegou nenhum ainda. Nada ainda. E pior que a promessa, não quebrou a promessa aí. Olha. Ia chegar aqui com pintado já, já pego. Mas eu vou dar uma chance. Cadê o Mandi? Mandi não é feio de isca. Pai, não Mandi. Não, piranha preta não comeu ontem. Quem pegou? Eu, o Enzo aí. É, pegou duas piranhas pretas ontem. Piranha preta mesmo, piranha branca. Melhorei agora. Tá melhor agora? Graças a Deus. Aqui é chá de limão, tudo igual, zerou. Você também gripou, mano? De novo? Pode deixar dentro da água do André aí. Pessoal, ó, você tá essas piranhinhas que nós pegou, piranha preta, vermelha. Segura aqui. Peguei! Nossa, piranha preta, Raíza. Joga pro meu lado aqui, Renato.